Você tá maluco, seu maluco? Essa carro aqui tem história! Vocês são freguês! Freguesia! Opa, você tá chutado, hein? Você tá chutado! Olá, Bronzerdes, aqui estou eu, pra contar pra vocês como foi o dia 2 da semana 5 do nosso querido Cederoiro, que já começou em PRG versus INTZ com o Lynx e o Envy trocando uma ideia no mid. Aí, você quer namorar comigo? Sim. Meu pau na tua mão. Depois, o Lima fazia tranquilamente o aronga, até que o Redbert passou a língua. Sapo imundo do c... E a PRG vem vindo numa fase tão boa que até o Pinstouro anda difícil de acertar. Já o Tai achou que não tinha ninguém vendo ele e acabou fazendo cosplay de um cão. Por enquanto, a NTZ só conseguiu aquela torre da rota de baixo. O Tai completamente isolado. Tá fora de Mikão! Atenção! E na primeira grande luta do jogo, o Lima mostrou que estava guardando toda a sua habilidade pra gastar no Jinsek. Olha esse dano, como eu falei, era o que ele precisava pro aquecimento. Luta agora da Proguinho, busca em profundidade. O Lima consegue um belo Spin Sekzinho no Shinnik já eliminado. Enquanto isso, a torre vem pro chão, a pressa continua. O Oz ganha o tempo com o cronômetro. Liga inquebrável, vai ficando de pé. Belíssimo ultimate. Olha o Lima buscando profundidade de novo. Na luta seguinte, o Lusca calecou pra cima do Pinstouro, aí o Oz já aproveitou e jogou ele no meio da bagunça. E olha o Envy. Socorro! No bot, a PRG até podia parar a ult do Raize, mas preferiu só ficar olhando mesmo. O Envy já vem chegando aqui embaixo pra tentar levar essa torre, enquanto isso a Progame vem com teleportar pra tentar a eliminação. Insec pra cima do Shine, portal do Zen pra tentar embora e foi! Aí o Tai guardou a ult pra pegar o Lynx, mas acabou sendo debrado. Pois é, ainda falta realmente o ímpeto de buscar. Mas no final, a PRG finalmente ganhou. Ganhou mais uma derrota pra conta, porque a vitória mesmo ficou com a INTZ. Nexus exposto! E a INTZ vence o jogo! Agora em Kabum versus Cade, lá estava o Titãzinho, mostrando que estava prestando bastante atenção nos piques. Caramba, é sua em bot, guys. Cara, é muito ruim contra o Brown, velho. É isso. Já no áudio da Cade, o asiático que chama Nelson explicava perfeitamente a estratégia para o time. Dentro de jogo, começamos com o Ringer, nos dando uma amostra grátis de como os servidores da Riot funcionam perfeitamente. E aí, tá agora o Ringer tá aparecendo, né? Pega level 6. Na verdade, ele tá dentro da moita, perdão. Mas se ele vai tentar sair, o Yang ainda tá na onda ali. Nossa. O Range tá esperando. Tá no momento ali pra acertar a mão da Sonic, que ele sabe dar o combo, né, com o flash pra finalizar o Yang. Agora vai! E acabou mais ainda. Depois, o Arauto, claramente fã do Shurimp, viu o Ranger com pouca vida e deu logo um socão na boca dele. E agora foi pego. Exato, o Ranger já tenta sair. Ai, menino. Desgraçado. Já o Rev podia ser humilde e guardar normalmente, mas ele preferiu mandar essa Raielo sentinela. Ficar por ali, o Klaus vai ser obrigado a ficar próximo da... Em seguida, tudo indicava que o melhor jungle do Brasil, talvez até do mundo, ia conseguir sair vivo, até que tivemos uma grande surpresa. Olha aqui. Vai sendo pego na sequência, o Ranger, ele gasta ultimate proteger, ainda tenta sair, o Lava vence a... Aí a Cade tava achando o jogo muito fácil e deu uma passada no top, dar uma ajudinha pros antins. Vai, perdendo bastante vida e tenta sair. Vai ser suprimido na sequência também o professor. Os antins ainda estão vivos. Tokers! Tokers eliminado! No barão, o Lava, inspirado no roubo do Shurimp, apareceu com seu Kha'Zix pra fazer essa linda entrada. No final, a Cade ainda tentou forçar a luta, e a partida terminou assim. Vai tentar uma jogada pela backline, eles vão tentar chegar por trás, a torre já foi destruída, chega o Yang, o Lava acaba sendo chutado, Yang continua por aqui, eles ainda tentam virar em cima dele, o Pio é todo em cima do Yang, o Lava não fez absolutamente nada na luta, a Kabum não para e vai pra vitória! A Kabum não reconhece a vivo Cade e vai vencer a partida! Já em Flamengo versus Amp, começamos com ele mandando um soled não oficial pra cima do Goku. Colocando pressão no rota do meio pra deixar o Eni na situação de segurança e olha só, meus amigos! No bot, a Amp estava levando a melhor no dive até que chegou o Rodô, acertando tudo. São muitos companheiros de grupo, o Flamengo sabe disso, que entrada do LeChase! Pra garantir uma parte, vem mais uma sequência pra RDTV cair o que parece. Sai da frente, Santos!
Depois, BRTT e Iron Gage travaram uma dura batalha, e o pai acabou tendo que mostrar quem é que manda. Eu sou seu pai! Em seguida, o Flamengo ficou com o Adalto, mas parecia que não ia conseguir pegar, até que apareceu o Kha'Zix bugado do Shrimp, pra enganar todo mundo. Se não vou deixar ninguém passar, olha o Shrimp, não tem o time, vai passar invisível agora. Nossa, ele vai tentar fazer a entrada com o salto, pra pegar o bônus do Adalto. Por enquanto, ele não consegue. No mid, o Lucy deu um flash tão diferenciado que o Alternative até beijou a parede. Quase pra ter sentinelas, pra ter visão, agora vai ter que foi pego. Pressão na rota do meio, voou muito. Já o Goku guardou sua ult até o momento certo da luta, pra fazer isso aí. Exatamente o que acontece, ganha espaço, ganha tempo, ultimamente vem do Brown, um belo flash de resposta. A equipe do Flamengo vem pro contra-ataque, se vem pra lateral, e olha só! Triple! Kill do Goku, vem pra eliminação também o robô, foi instantâneo, nem deu pra clicar, Berkan! Por fim, o Flamengo partiu pra mais uma luta, e a partida terminou assim. Vince tá lá na base, então a gente foi pego. Deu de cara com Goku, a pressão é gigantesca, bela resposta agora, olha a chegada do Lúcio pela backline pra tentar eliminação, acaba não conseguindo, cair a redenção, a chegada do robô pra ganhar espaço e tempo, chute muito atrás ainda, ultimamente no Brown, vai tentar essa eliminação, o Demi já sofreu bastante dano, já o primeiro que cai, a sequência pra cima do Leite Ace, Shrimp vem invisível, já consegue o abate, a Uppercut vai sendo dizimada pelo Flamengo! O Nexus tá exposto, se no primeiro jogo foi complicado, nesse o Flamengo controlou, vai caindo todo mundo, será que tem Ace na jogada? O Alternative vai tentar segurar, será que vai fazer o que fez ontem? Campo Gravítico, e aí não deu! Ace Flamengo que vem para a vitória! Agora em Redemption versus CNB, começamos com a Redemption fazendo esse invade para gastar seus próprios flashes. Porém, Tixinha estão sendo cercados, chega o Hawk agora, o PBO também se aproxima, tem passivo em cima do Alistar, o dano vai virando, eles ficam na indecisão, o vermelho continua batendo, Zon gasta agora o golpear de forma defensiva, o Celzinho ainda tenta se reposicionar, o Dudes vai ficando para trás sozinho. Depois, o Dudes mostrou que tinha total conhecimento do tempo do TP e graças a isso, mandou essa ult certeira. Na sequência, o estagiário que pilota o drone pra filmar a partida acabou dormindo em serviço e mostrou belas imagens da kill em cima do Zulão. Exalta 8. É. Olha lá, matou! Nossa, matou! Ei, Furis, acabei de falar! Em seguida, tivemos um momento histórico, onde pela primeira vez na história do CBLOL, um Sion fez o drift perfeito e acertou sua ult. Nossa, todo mundo pra parar o do Clow, mas ele não tá parando por enquanto, ele tá tentando ser mais rápido possível, ele tá tendo um flash atrás pra voltar daqui a pouquinho, nossa, não vai... Já o PBO viu o Sion com pouca vida, achou que ia ser fácil matar, mas olha no que deu. O Nilfai saindo com vida por enquanto, tem que tentar ainda caçar aquele pistouro, o Nilfai conseguindo sobreviver por hora. PBO tenta virar de novo em cima dele, vai ser um pouco perigoso, o Sion tem dano pra virar, pistouro agora finalmente utilizado, o próprio PBO reconhece que não tem como eliminar tá esse Sion agora. Tá chegando o Hawk, eles podem parar, ótimo W do PBO. Vai me matar, sai daqui. E enquanto todo mundo dava recal tranquilamente, lá estava mais uma ult do Dudes, passando pra dar um salve. Meu caro amigo, de novo. Agora no dragão, o Yamp apareceu pra roubar o dragão que já era dele. Aproveita por enquanto o lixo e garante o dragão! Ultimate do Yamp, ele cai na sequência, o Zwon permanece vivo, pode ser um bom momento para a equipe da Redemption, o Hawk vai segurando todo o dano, chega agora o Asa, garante uma eliminação em cima do Zwon, e é o alvo perfeito, porque é ele que detém o golpear. No final, a CNB foi pro Barão, a Redemption chegou para contestar, e a partida terminou assim. Crashel tenta se reposicionar, o Dudes também agora sofre o controle de grupo, todo mundo da CNB sabe o bom momento, mas o PBO acaba sendo eliminado, são dois abates para a equipe da CNB, eles ainda querem continuar com a luta, o Yamp ainda tenta pro X1 contra o Zwon, o Dudes vai seguir posicionando, o Hawk não tem mais ultimate, vai sobrando só o Celso e o Dudes, a CNB vai buscando o Ace, o Dudes ainda tenta sair, a situação é complicada, o Yamp não quer parar, o Asa vai pra cima dele, vai tentar garantir o Ace, tá lá! Enquanto que a CNB fecha esse final de semana vencendo no CBLOL! Esse foi mais um CBLOL da zoeira, falou com os Zerds, até o próximo vídeo com muito mais jogos. Porém agora, se você for assistir o circuitão, tome cuidado com a lança. Com a chegada do Forlan, olha a lança!